Olha o sino batendo, bate o sino. Deixa da ternura, né? Vamos que vamos. Mais um dia aí, né? Nas ruas. Vou fazer uma entrada aqui. A coisa boa é isso aqui, ó. Olha lá. Isso é coisa linda, filho. Melhor lugar pra parar o carro. Gosto assim. Porque aí depois, né? Já sabe. O pronto do lado de lá. Caraca, dobradinha. Nem 500 metros depois. Ó, o carro até parou aqui pra mim, mano. Será raro, hein? O carro que tava aqui, ó, do lado direito. Coisa linda. O primeiro embrolho do dia já. Mano, é impressionante como o pedal aqui na Theodor, mano, ele não evolui. Eu acho que ela é uma falsa reta, né, mano? Eu acho não, eu tenho certeza. Cuidado com os pedestres. Sempre atento, hein? Para não machucar os nossos amiguinhos. Posso sair aqui? Ai, não vai sobrar espaço pra mim. Vai? Sobrou. Yeah! Opa! Celular, né? Vamos aí, jovem guerreiro. Vai ficar aqui. E aí, meu querido? De boa? Rapaz. Já passei pra fazer o merchan. Pode falar pra câmera aí, ó. Ah, rapaziada, tudo bom? Pra você que quer adquirir ou fazer a manutenção da sua magrelinha, né? Só passar aqui, ó. É aqui, rapaziada. Aqui é o lugar. Olha o elevador, tá quebrado. Elevate. Soninho. Soninho. Mano, tá da hora esse piso aqui, hein? Caraca. Manta asfáltica. Mais um ano se passou e eu aqui, sei lá o que. A lua e eu, a lua e eu. É assim, né? Acho que é. Ai, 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 ai. Essa subidinha da Morato aqui, hein, mano. Zet drama. Vou jogar pro lado. Opa! Eu vi, hein? Essa. Assustou, assustou. Vou jogar pra cá já. Sem medo, sem hesitar. O problema é que tá ruim aqui, né? Por quê? I don't know. Opa! Aqui errado. Pra descer é fácil, né? Pra descer todo santo. Ajuda, né? Olha! Tampas. Tampas e tampas. É um dia de sorte. Muitas barreiras. Muitas barreiras. De almoçar. Vamos usar. Que barriga já está batendo nas costas. Ai, amor. Essa valetinha aqui é criminosa. Opa, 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 opa. Achei, encontrei um pagodinho. Encontrei um pagodinho aqui, hein. Ai, ah. Curto espaço. Pagode parte 2. Porque a João Cachoeira é assim, né, mano? Opa. Você quer travar o cruzamento aí. Ufa. Eita. Deixa eu chegar aqui um pouquinho. Com licença, turminha. Vou passar aqui nesse espacinho que sobrou para mim. E esse... Nossa, que terão. Ali não tinha nada. Eu falei, não, vou jogar ali na direita, né? Fazer uma graça. Não, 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 não. Negativo.
Chegou agora também? Aí sim, hein? Atrapalhando o pedestre aí, mano. Se liga, velho. Olha só. Belo visual. Esse videozinho aqui da trecha da ternura não vai ficar muito bom, mano. A verdade é que eu... Olha essa porta aqui. Olha. Não tinha ninguém, mas a porta estava semi-aberta. Vou pregar uma peça, né? Deixar algum ciclista com medo, aterrorizado. Conseguiu, me deixou. Ok, ok. Santa Mara. Vamos adentrar. Bela curva. Bela curva. Aqui tá show, hein? Não é por nada não, hein? Esperar tanto tempo. Parece que valeu a pena. Ai, ai, ai. Pensa numa rua zoada. Asfalto zoado. É essa parte aqui da Renata. Calma aí, meu povo. Calma aí, deixa eu passar aqui. Porque foi requisitado de novo, né, mano? Nossa! Mano, tinha um buraco ali, mano. Invisible. Vamos fazer a incursão aqui. Vamos ver como vai ser essa incursão. Tranquilo. Já tem um trânsito já, sentido bairro. Bater lá na Joaquim de novo. Visual. Belo visual. Opa, abriu na hora certa. Bora. Ó, com bosa, mano. Acelerando, filho. Esquece. Pegar um vácuo aqui nela, né? Aí ela para. É, sabia. Eita, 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 eita. Era melhor ter ficado lá na faixa do busão. Olha como ele vem. Olha como ele vem. Acelerando. Mano, como pedalar em Moema é ruim, velho. Eita, bairro ruim de pedalar, mano. E é bairro de rico, hein. Mas é uma porcaria. Uma porcaria. Olha o trânsito lá, ó. Eita! Ai, ai, eu falo que vocês motoristas não gostam de mim, mano. Você acha que eu fico com medo? Não posso, né, mano? Tem que dar risada. Quis me levar, mano. Para o reino dos céus. Quantas luzes. Como será que tá esse vídeo? Todo embaçado, né? Eu aposto. Mamãe, esse moleque não para. Olha só, mano. Como ele vem só no pneumático. O caminhão do lixo. Que isso, que isso, que isso? Medo? Fear. Deixa eu apanhar a ponta aqui, ó. Subida ainda. Fazer isso com cyclist. Sacanagem, né? Come on, man. Tá rodando uma musiquinha, hein? Quem tá escutando essa musiquinha? Come on,